ano passado, Angola e os Estados Unidos da América celebraram 30 anos de relações diplomáticas. Enquanto aguardamos os próximos 30 anos e além dos 30 anos de parceria, e hoje celebramos também a música como um meio poderoso para apoiar valores democráticos, seja a liberdade, a igualdade e justiça. The Eleanor Dubinsky Quartet has been working in a project with Angolan musicians. They've worked in four schools here in Angola, and basically they were providing skills to musicians to be independent without an agent and to be able to pursue their career and possibly to export Angolan culture outside of our borders. It's very, very important in the lives of all of us, in the lives of what you do, in the lives of what I do, more important so in the, especially in diplomatic relations. When we talk about working with other people around the world, we mean having this kind of exchange. Student at SEART, we did a recording workshop, a songwriting workshop. We taught the students some of the principles and stylistics of American blues. A história do blues, não é? Nós aprendemos aqui que o blues tem 12 barras, não é verdade? Tem 12 barras, também fala de tristeza. Agora nós vamos compor. Vamos compor blues. Yeah. How much the harmony of blues being both major and minor at the same time was kind of blowing his mind. Nós aprendemos que blues circula entre três partes, como primeiro grau, quarto e quinto grau. Quer ouvir ou quer fazer? The band was able to record a song with the students from that school, which they never recorded before. Fronteira.
Mãe música, obrigado, mãe música. Eu nunca imaginei que ia participar de uma de um plano como esse, escrever no mesmo dia e cantar uma coisa lá. Papai, foi muito bom. Obrigada por tudo e Deus abençoe a todos. Mais amor, mais dedicação, mais música. Amor, mais união e cantem muito. Ou mais música. Fantástico e acadêmico. Único e incomparável. Família global e universal. The bottom line is mutual understanding. There is one world, one planet, and one people. And music helps us bridge those gaps. I was very surprised when I got to this role and found many, many different ways in which I was able to actually use music and my background in music to connect with students and to connect with Angolans. Mesmo aprender dos outros países do mundo, quero que fiquem com esse sentimento, essa informação, né? Que eu gostava de fazer aqui é muito. É um nível muito alto e que tem que ficar também orgulhoso para si mesmo, né? Destrói e incrível. The fact that Eleanor and most of the group were able to speak and converse with the students in Portuguese, I think really helped the program because they were able to connect with them in a way that isn't really possible through an interpreter. Imagina ser o melhor pianista do mundo e também conhecer, formado por outros países, ou formar em outros países como África do Sul, América, Brasil e tal. Também admiro muitos americanos e os brasileiros. Também gosto muito do estilo jazz e entre outros. Eu amo ser Tia.
olha o choque, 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 remata a medida de vida, sai! On International Jazz Day, the Vice President of Angola, the Minister of Culture, the Governor of Luanda was invited. They had a very good experience, not only for Angolan artists, but as well as other different countries that make part of the program. Serma, the director, tried to take kids from the streets, take out from the criminality, and also to occupy them during the hours that they do not have classes, to teach them music as well as English. This is an amazing place where kids can learn everything, culture, language, and music. And just to emphasize, we teach everything for free as we have the American embassy support. Vou dizer em português também. Essa música se chama Feeling Good, Sentir-se Bem. Sun in the sky. Já tenho a oportunidade de encontrar grande músico como essa banda que nos fez a honra de vir nos visitar. Eles ouviram a música, cantaram também um estilo que é americano. Então foi com muito sucesso. Eles vão ficar na mente com essa a música, com o estilo, a dança e tudo. As chacaias, temos outro tipo de chacaia também. Temos as marimbas e mais outros instrumentos. Nós construímos esses instrumentos para poder manter
a nossa cultura viva, ao invés de deixar ela morrer, porque já esses instrumentos dificilmente encontram-se na mão dos músicos a o executar. Na realidade, seria profissionais praticando esses instrumentos. Infelizmente, a conjuntura de hoje em dia, os músicos não estão a ser apoiados no sentido que não temos convites para a banda evoluir muito bem, não temos saídas, não temos convites, não temos produções. O projeto dos meninos da FUBU que viram os meninos a tocar começou em 2020 e hoje já estamos a contar com um número avançado, né? Porque o ano passado estivemos 60, este ano temos 120 ativos, nós inscrevemos 140 meninos. Traditional music in Angola, the folk music in Angola, is something that we need to enhance, to bring out the culture. SERMA is the only school who is teaching now traditional music. Music is a kind of universal language. The rhythm, the melodies can transmit informations, can tell how people feel. Teaching music is a kind of teaching culture. Hoje eu aprendi música e dançar só. Primeira coisa, quem faz a música é uma pessoa que transforma-se na alma, transforma-se nos costumes, nos hábitos e transforma-se mesmo na personalidade deles. The world is becoming a small village, so we need to know each other's culture. We will know that this is a human, so we will not have racism, neither injustice. This is what we promoting right here. Eu gostei do estilo de música americana porque eu sempre gostei de música americana, mas nunca tive a oportunidade de me deparar pessoalmente com cantores americanos e gostei. Porque eu quero transmitir ao mundo a nossa música angolana, a nossa música, a nossa cultura angolana. Amoroso. Amoroso. Funny. Funny. Wonderful. Wonderful. God bless all time. All right. Nice. Nice. Relaxante. Relaxante. Ok? Tá mais vezes. Okay. I think for us it's very important also to learn about their music because it's like the root of all music we play. And also because it's very important as people for us to understand that the reality is different in every country, like that people have different needs and different like approaches to culture, to music, and they value in a different way. I think it's very important to keep having these collaborations. My band, we were so enlightened and blessed to be in this wonderful place to have a jam session with all the team members from America. It's all about music. It's all about unifying ourselves, you know, getting together to know each other more and transmit each other's culture, you know what I mean? Transmit each other's energy, positive energy. And we were so blessed. It felt like, you know, like a friend in a thing, man. Like we've been, you know, forever. Like we've been for, you know, for centuries. One of the highlights of this program is the collaboration where the musicians
bring what they know and the place they came from with the local musicians in order to create something new. Teaching, but also learning, giving and receive in this music exchange. The samba from Brazil originally came from samba, which is spelled S-E-M-B-A. So they are very close, I would say like a father and a son. I'll play with samba, which I learned here with the local musicians, how to play the more traditional samba. 3, 4. A Arte e Cultura é uma organização sem fins lucrativos que, através da arte, busca ou visa garantir um melhor futuro para a comunidade da Ilha de Luanda. É dizer, nós aqui na Fundação Arte e Cultura, nós damos desde formação em artes, em várias disciplinas, como canto, música, dança, mas também damos ofícios para jovens adultos para ganharem uma independência. E também temos um projeto social que busca emancipar mulheres que não tenham um negócio próprio através do corte e costura. Because I know people are used inside of samba, you know the harmony is very easy. But in some other harmony, could be very tool to practice that. I wait in your workshop from here. Okay. Yeah. Sounds good. Okay. Thank you. A Fundação Arte e Cultura é um espaço por qual eu tenho muito carinho. Eu também, como artista, já cá tive a oportunidade de expor o meu trabalho. Conheço muitas das pessoas por trás da Fundação Arte e Cultura. Portanto, hoje tem sido um dia absolutamente fantástico, naquela correria, naquela adrenalina que faz parte de qualquer evento durante os seus preparativos. E estamos otimistas e, com certeza, tudo vai correr às mil maravilhas. Que tem um evento dessa magnitude, onde artistas de Estados Unidos venham dividir o palco com artistas angolanos, para os nossos alunos, principalmente da Escola de Artes da Fundação Arte e Cultura, é uma oportunidade de trocar experiências, de viver outras realidades e poder também expandir o horizonte. É dizer, ver aqui artistas renomados. É uma maneira também de incentivar esses alunos a seguirem os seus sonhos, a perseguirem os seus sonhos e a verem que a arte, sim, une pessoas, une povos e se pode viver da arte. Mas a gente com quem vamos a colaborar agora não conheci. Mas seguro que estou muito feliz a conhecer e fico impressionadíssima, mas é mais que isso, porque a gente é profissional. Então fico com vontade de experimentar a música dela. São músicos fabulosos. E a gente fica humildemente feliz poder tocar com ela.
when you listen music and when you do together, so it will lift you up. This is the good connection. My heart is so full right now, and I'm sure it will stay that way. It's just been unbelievable to be here. This African Regional Service Program fits exactly squarely into what we are trying to do. Shared prosperity, promoting the well-being of the people, the good governance, accountability, and human rights for the Angolan artists to be able to make a living in dignity. This program addresses that. Promoting peace, we are able to get the message, and the message is understood by all of us. Thank you for coming. Thank you for staying. We really appreciate you. We send a lot of love.